Vamos brincar de esconde-esconde com meus meninos? Vamos brincar, ó. É assim que é brincadeira. Eu vou se esconder um cachorrinho e o outro acha, tá bom? Aí depois a gente troca. Vou esconder com um pipinha. Vamos, pipinha, se esconder, pipinha. Vamos esconder de catatá, pipinha. Vamos esconder de catatá. Já achou, Catatau? Não precisa disso, não. Não é assim que brinca, não, meu filho. Você não tem brincadeira sadia, só brincadeira é morder os outros. Agora às vezes você achar nós, tá bom, Pepino? Já achou. Vem, mamãozinho. Cadê o Catatau? Cadê o Catatauzinho? Cadê o Catatauzinho? Catatauzinho é por aqui. Cadê o Catatauzinho? Cadê? Vamos achar o Pepinha. Achou! Vamos poder, Pepinha. Vamos poder de catatau, Pepinha. Vamos poder, Pepinha. Eu tô... A brincadeira não é assim, não, catatau. A brincadeira não é assim, não, meu filho. Você tem que achar a gente. Você não sabe brincar, brincadeira sadia. A gente vai esconder, depois você acha, tá bom? Aí você fala, achei, tá bom? Vamos esconder, Pepinha. Vamos esconder. Ponto. Procura nós, catatau. Procura nós. Cadê o mamuzinho? Cadê o mamuzinho? Cadê o mamuzinho? Cadê o catatau? Achei o catatau! Cadê o cadê nós, catatau? Cadê nós? Achou! Achou! Agora achou, pronto. Agora vem de catatauzinho. Pronto, vem, catatauzinho. Cadê o catatau? Não é assim que acha, não. Calma, Catatau. Não é assim que acha, não. Vamos procurar ele. Cadê o Pipinha? Cadê o Pipinha? Cadê o Pipinha? Cadê o Pipinha? Achou! Achou o Pipinha? Pipinha!